Bem-vindos ao nosso último dia dos dias de jardim, que este ano, porque toda a situação que estamos a viver acontece exclusivamente em formato online. O meu nome é Madalena Costa e sou uma dos embaixadores que levo à Merlanda os dias de jardim. Os dias de jardim tiveram início nesta sexta-feira, mas se não tiveram tempo para ver, não se preocupem, está tudo disponível no nosso site, na página do evento. Temos uma agenda recheada para este último dia, com mais workshops da casa, bricoaulas, demonstrações de produto, momentos eu faço. Portanto, razões não vão faltar para ficar desse lado, portanto, fique connosco. Para este primeiro momento da manhã, temos mais um Repair Café. Vamos aqui reparar um corta-relvas. Tenho comigo a Marta, o Gustavo e o Rafael, o Repair Café Lisboa. Rafael, se calhar comece por si e por tentar explicar um bocadinho então o que é este conceito do Repair Café, como é que surgiu, também para explicarmos lá para casa. Muito bem. O Repair Café, basicamente, são eventos onde voluntários ajudam a reparar objetos para, no fundo, prolongarmos o ciclo de vida deles. Ou seja, muitos objetos, hoje em dia, acabam por ser deitados fora e nós lutamos um bocadinho contra isso. Nós estamos ligados à Economia Circular de Portugal, da qual a Marta até faz parte, embora hoje esteja aqui como voluntária. O Gustavo e eu somos do Repair Café e o que o movimento Repair Café, no fundo, faz da parte da Economia Circular, fazemos a parte da reparação. Ou seja, a maior parte dos objetos são deitados fora e nós lutamos contra isso, porque a maior parte, como vocês vão reparar, a maior parte dos objetos e das ferramentas são facilmente reparáveis. No fundo é isso que vamos mostrar. Sim, e tentamos ensinar isto às pessoas, para elas próprias fazerem em casa também, as mais fáceis, as mais complicadas, que venham fazer connosco. E de outra maneira, promovemos também a reparação. Ou seja, antes havia muitas lojas de reparação, hoje em dia há muito poucas. É mais fácil quase deitar as coisas fora, mas temos que lutar um bocadinho contra isso. E no fundo o movimento do Repair Café tem a ver com isto. E no fundo é mostrar também ao cliente que ele em casa também é capaz de, sim, de fazer. Exatamente. E não ir logo pela... Deitar fora e exatamente comprar outro. Exato. E perceber que há coisas que são muito simples, muitas vezes nestas ferramentas, às vezes são pequenas coisinhas, que elas próprias, às vezes é um fusível ou outra coisa qualquer. Sim, não é? Sim, coisas muito simples. Muito simples. Sim. E então qual vai ser o papel deles? Então aqui, o Gustavo vai ser o reparador, que é um dos nossos reparadores, está desde o início do Repair Café Lisboa. Nós estamos já a fazer Repair Café praticamente há 5 anos. A Marta também faz parte do Repair Café e vai fazer o papel de pessoa que vem ao Repair Café com a máquina avariada, neste caso um corta-relvas e eventualmente talvez uma outra máquina, sim, se tivermos tempo. Vamos começar? Vamos lá isso. Então, Marta, você, a primeira coisa é você me contar a história da máquina. Foi o que aconteceu para ela chegar aqui? Então, eu já uso há algum tempo este corta-relvas, como dá para ver, e do nada ele deixou de funcionar e eu não sabia o que é que eu deveria de fazer, porque eu não sei reparar nada, não sei fazer nada. Okay. E não queria deitar para o lixo, queria dar só mais uma tentativa. Sim. E então queria ver qual é que é o problema e perceber se é reparável ou não. Então vamos lá, vamos a isso. Ok. Assim, a primeira coisa que nós temos em consideração aqui no Repair Café, ou em qualquer reparação, é a questão da segurança. Então é muito impreterível, é necessário você ter luvas e alguma proteção ocular, ou nesse caso máscaras, e para não correr riscos de acidentes. A segunda coisa é ter sempre em mente que o equipamento está desligado, certo? Então vamos lá, então está desligado, estamos protegidos, vamos começar. Então aqui, vamos começar por localizar onde estão os parafusos principais. Nós temos aqui uma chave de fenda e vamos começar. As pessoas ficam um bocadinho intimidadas pelo tamanho do aparelho, mas vocês vão ver que com o tempo eles são todos iguais, são todos muito parecidos. O que difere é um pouco o tamanho. Sim, o mecanismo acaba por ser quase sempre o mesmo. É, depois é quase a mesma coisa. Sim. A gente brinca dizendo que basicamente toda máquina é um motor, um interruptor e uma ficha, né? No fundo é essa. Alguns têm uma eletrônica e tal, para ser um bocadinho mais esperto, mas são todos iguais. Mas é uma iniciativa ótima, porque muita gente depois tem logo, é automático, achamos que não tem reparação e vamos comprar logo sim outro, e às vezes são problemas muito simples de resolver. Sim, existem, a gente encontra muito
os micro-ondas, né? As pessoas jogam os micro-ondas fora porque eles deixam de funcionar. Sim. E às vezes, muitas vezes, é apenas uma pecinha que custa 10 cêntimos. Ou seja, ela queima e as pessoas não sabem, né? As marcas não ensinam como você troca e você tem que comprar um micro-ondas novo para fazer uma peça super barata. Ah, isso é ótimo. Se calhar acrescentava que as ferramentas para esta reparação não são muito complicadas, embora o Gustavo esteja já uma chave um bocadinho mais complicada, bastava uma chave Phillips normal. Sim. Neste caso, não é? Sim. Olha, nesse caso aqui, ela ainda não está solta. Ou seja, quando não está solta, que há mais qualquer coisa. Existem mais alguns parafusos. É muito comum ter parafusos nessa zona dos adesivos. As marcas põem os adesivos em cima, não só pela marca, sim, mas para dar uma estética ali. Ou seja, nós passamos aqui o fundo da chave de fenda no adesivo e a gente começa a ver que aqui tem um buraquinho, tá vendo? Ah. Embaixo do adesivo. Por isso é que eu não quis abrir. Ah, tá vendo aí? Não tem, não precisa ter medo. Pessoal, se eu abro, depois não fecho. Vai pegar aqui. Olha, puxamos aqui o adesivo. Olha ali, um. Só um outro. Pois é. Muitas vezes a gente não encontra esses parafusos escondidos. Uhum. E é uma entrada para depois desistir, porque sim, não encontra e acaba por desistir. Eu acrescentava que às vezes há uns encaixes também, também não se percebe muito bem como é que é, e às vezes é preciso dar um jeitinho. E é o senso comum da máquina ter sempre razão, sim, não é? Sim, sim, é verdade. Exatamente. A verdade é assim, que todos... Olha, aqui tem mais um escondido. A verdade é que as coisas não são muito difíceis, né? As pessoas precisam ter um bocadinho mais de coragem, seguir aquela de fazer tudo em segurança, luvas, equipamentos e estar desligado. Pá, a chance de um acidente é mínimo. Tem que ter cuidado com equipamentos que tenham lâminas, né? Que eles podem ser cortantes. E agora? E eu acho que agora não tô mais ver. Isso tem alguma coisa de encaixe ou não? Vamos lá ver. Opa, aqui. Boa. A gente tá mesmo bem usado, hein? Esqueci que eu não mandei limpar. Pois é. Okay. Sim. É normal aparecer um pouco de relva dentro dos... De escapa, lá para dentro do corta-relvas. Okay. E aqui vamos começar. Aproveitar que ele está aberto, vamos fazer uma manutenção. Não é só reparação, mas é fazer com que ele dure muito mais tempo. Então, Marta, aqui no lado temos um aspirador de pó, é isso. E vamos aqui fazer uma limpezinha, pelo menos numa parte, só para a gente ver como é que fica nessa zona do motor, que possivelmente onde está o problema. E vamos lá, pode começar. Sim. Algum cuidado que tem aqui, quando está a tirar. Nós aqui temos pouco tempo, então vamos fazer uma limpeza muito rápida. Mas em casa, Marta, você vai voltar a abrir ela e vai limpar ela com mais... Vai, sim. E vai limpar com mais cuidado. Ou seja, tirar toda essa parte, vem com uma escovinha, ou um pincel, ou uma escova de dentes velha. Okay. E vai limpar ela toda e aspirar, ok? Pra ficar novinha. Muitos dos problemas que até podem surgir é por falta desta limpeza e desta manutenção. Sim, alguns detritos acabam por cair dentro do motor e ele para de funcionar. Okay. Então, muitas vezes, você só abrir a máquina e limpar já é o suficiente para que ela volte a funcionar, certo? Okay. Então vamos lá. O que é que me parece? Se o motor deixou de funcionar, vamos usar um multímetro, certo? Esse aqui é o único equipamento um bocadinho mais... Não é complicado, é mais específico isso. Sim, é mais específico. Mas mais é super fácil de usar. E faz o quê? Aqui no próprio Leroy vocês vendem isso. Sim. E vamos usar ele faz uma série, ele tem uma série de funções, mas nós vamos usar a função de continuidade. Significa que toda vez que nós conseguimos fazer o circuito, né? Para onde. Se o circuito está fechado, certo, então a gente ouve um apito, certo? Uhum. Então vamos ver.
deveria existir um circuito fechado entre os dois polos do motor, certo? Então eu vou pôr num dos lados, a máquina está desligada da corrente, e ou seja, não há essa corrente, ou seja, alguma coisa no motor está interrompida. Ok. Não está passada a eletricidade. Não está a passar, isso é. Na verdade, exatamente. Não está a passar porque ela está desligada, sim. Ela não tem a continuidade, né? Ou seja, alguma coisa interrompeu o circuito. Sim, mas este passo é imperativo fazer com a máquina sempre desligada, sempre por questões de segurança. Isso, sim. Sempre sim. Desligada. Então tem corrente. Portanto, exatamente. Tem corrente. Então o que é que vamos fazer? Acho que 95% das vezes são as famosas escovas, que a gente sempre ouve falar nelas. O que é que são as escovas? O motor é um motor giratório, né? Ele está ali sempre a rodar. E existem duas escovas que são, na verdade, são dois bloquinhos de carvão, de carbono, né? De grafite. E eles estão a fazer contato com essa parte interna do motor, que é a parte que justamente roda. O que acontece? Quando eles se desgastam muito, por ser um grafite, né? O grafite se acaba e ela para de fazer o contato. Sim, deixa-me reforçar só que estas máquinas que nós estamos aqui é para situações que estão fora da garantia, porque dentro da garantia tem tal os anos e o apoio do fornecedor. Isso mesmo. Então vamos lá, vamos começar a procurar os... Geralmente são esses dois polos aqui, onde estão as famosas escovas. Olha, a gente tira aqui o cabo delas. É, você dá só um toquezinho, mas geralmente elas saem e elas são... Olha, aqui a gente já consegue ver que elas não estão a se mover, ela não está a sair, tá vendo? Sim. A gente puxa um pouquinho e ela não sai. Uhum. Vamos sentar do outro lado. Marta, conte a verdade, isso aqui ficou a chuva? Ela está molhada. Se calhar. Olha, essa aqui saiu, tá vendo? A escova é isso. Sim. A gente nota que tem bastante oxidação, ou seja, a cápsula que segura o carvão, né, o grafite, ela oxidou e ela deve estar, nesse caso do lado de cá, ela deve estar a segurar o carvão. Ou seja, o carvão deveria movimentar e está fixo. Okay. Então o que a gente vamos fazer? Vamos tirar esse lado e vamos ver o que é que acontece. E na vossa experiência estas situações acontecem por quê? Por que é que oxida aqui esta parte? Tem várias razões? E assim, o corte da relva não deixa de ser um trabalho úmido, né? Exatamente, então sempre vai ter ali um resíduo de um pouco de água. E como da mesma forma como chegou aqui dentro um pouco da relva, chega um pouco da umidade também. Okay. Então elas sim. acabam... É natural, é bem natural isso acontecer. Sim. O que a gente tem que ter é... Antigamente nosso avô ia lá e trocava, a gente não sabia. Hoje somos nós que temos que fazer. Olha, vamos... Principalmente estes resíduos ficam dentro, ficam também úmidos durante muito tempo, ou seja, durante o corte da relva, ele depois seca, só que a acumulação de porcaria dentro da máquina faz com que essa umidade se mantenha lá por muito mais tempo, e o mais tempo que vai ficar, ela não vai secar, e no fundo dá asa. E olha, vamos puxar essa parte aqui, que é a cápsula aqui do... Eu não puxaria. Ah, tá vendo aí? mas tinhas que puxar. Mas tinha. Olha lá, é essa parte aqui. Lembra que a outra se moveu muito facilmente e essa tá totalmente rígida. Sim. Tá vendo? Sim. Ela tá tendo um bocado, o próprio desgaste do material a gente consegue ver aqui. Uhum. Então o que é que vamos fazer agora? Vamos fazer com que essa parte volte a ter um movimento lá dentro. Então vamos abrir e vamos tirar aquela oxidação lá de dentro. Certo. Olha, vou abrir aqui um bocadinho mais pra frente pra câmera pegar. Olha, cada cápsula é um bocadinho diferente, mas elas são super fáceis de abrir. Sim. Nesse caso aqui é só mesmo um jeitinho. Olha, ela já abriu. Tá mesmo, gente... super simples. É, muito simples. Muitas vezes essas máquinas, junto do manual, vem um par de escovas. Okay. O que faz? Geralmente a gente joga fora eles, né? É, porque às vezes... Ou então, eu não guardei. Ou então você esquece junto do manual, que já não sabe onde é que está e etc. Mas eles são super fáceis de comprar. Ok? Vamos tirar aqui, olha lá. Aqui a gente consegue ver, tá vendo a parte da oxidação? Tanto no grafite, quanto na cápsula. Sim. Tá, a cápsula tá mesmo bem, tá vendo, Marta? Sim, ok. Tá mesmo bem, bem enferrujada. Neste caso, não será só mudar as escovas, né? Sim. Teremos que limpar também. É. Isso, é. O que vai fazer? Vamos fazer aqui um pedaço de lixa bem fininha. Okay. Nesse caso é uma lixa 1000, certo? Sim. E vamos fazer com que
a lixa, lixa a parte de dentro e retire a oxidação, uhum. Né? Tá vendo aqui? Uhum. Olha, vamos ver se a gente pode precisa pegar de uma basezinha para isso, não. Olha a escova dos dentes, talvez. Ou esta? Aqui eu acho esta que... Essa é uma chave de fenda, é isso, boa. Uma olha chave aqui. Mais fininha, talvez esta. É. Uma coisa assim. Quer esta? Eu acho que vamos tentar com essa aqui, ó. A gente enrolou a lixa e vamos... Vou fazer pressão, não é? Fazer pressão, é isso. Certo? E quando é que eu sei que já tá? Quando você começa, deixa de ver a ferrugem, né? Uhum. No caso a oxidação, e começa a ver mais o cobre. Okay. Fica certo? Mais brilhante. Sim, o cobre. Sim. Okay. E o mesmo a gente vai fazer com o grafite. A diferença é que o grafite é muito mais mole do que o metal, né? Uhum. Então a gente aqui tem que fazer com muita calma para que a gente não desgaste muito ele. Certo? Eu achei que a gente tinha que comprar peças novas. Poderia, assim, se você quisesse, podia comprar, mas essas aqui ainda estão muito boas, elas aqui ainda duram mais alguns anitos. Okay. Deixa-me te sugerir uma coisa, uhum. Como a Marta está aqui a fazer um bocadinho de cliente, uhum. Vamos experimentar, só para mostrar lá para casa que também boa. É simples isso mesmo, claro. De se fazer. Okay. Então é tirar estas manchinhas, é isso? Isso mesmo, assim. Bem de leve. E no repair acontece isso mesmo, as pessoas não vão lá por uma reparação gratuita. As pessoas vão lá porque elas querem que aprender. Exatamente, é. Sim. E é engraçado que muitas vezes... Não vão aprender. Pois não é, querem. Elas não têm querem mesmo não, não, tá lá. A verdade é que muitas vezes as pessoas vão como clientes do Repair Café e depois de algumas edições passam a ser voluntárias do Repair Café. Porque aprendem. Porque já aprenderam. Então... Não, e gostam do conceito e... Sim, sim. E descobrem que é fácil reparar e não se importam também elas de passar essa informação. Exatamente, sim. Sim, sim, sim. Como é que eu sei? Boa. Tá ótimo. Aqui? Sim, tá ótimo, tá bom. Outra opção aqui para fazer o teste é ver se pôr ela aqui e ver se ela corre. Ou seja, se a gente puser ela aqui e ela for para um lado e para o outro... Ou seja, ela aqui ainda está quase, quase. A gente passa um pouco mas mais? Mas talvez mais aqui nessa parte da cápsula. Né? Que é o... Que era aquela... Ou seja, isso em casa você pode fazer com muita calma. Não há estresse. Aqui a gente tem o constrangimento do tempo, né? Exatamente, nós temos aqui sim. 50 minutos, uma hora para fazer uma reparação dessa. Mas em casa você vai fazer uma tarde toda, vai chamar o filho, né? Para ver todo mundo. Isso se torna uma diversão, né? Sinceramente. Eu aprendi essas coisas com meu avô. Sim. Né? Desde criança eu vejo a reparação ser feita. E pra mim é uma coisa normal. E fomentam-se ligações. Sim, assim. Isso mesmo, é. Estão lisos. Isso. Isto pra cima? É. Então, né? Isso mesmo, tá? Okay. Acho que tá sim. Fazer, é? Acho que tá bom. É isso mesmo. Okay. É porque ela aqui, nesse caso, ela tá do lado errado, né? Ela, tá assim, ela teria que ficar assim, certo? Sim. Por quê? Vamos ver se ela tá ok. Tá, tá ótimo. Tá. É. A gente pode fazer aqui, dar um toquezinho. Cadê o alicate? O alicate já sumiu por aqui. Ah, tá aqui em cima. Se fosse um bicho. Aqui, a gente só dá aqui um toquezinho pra ela. Se ela tiver um bocadinho torta, uhum. Vou ficar mais retinha. Vamos lá ver se ela. Se ela já passa melhor. Já tá bem, tá vendo? Okay. Ela tá agora fazendo aquele movimento que a gente queria que fizesse. Sim. Ou seja, algo importante como desmistificar aqui o medo uhum. que as pessoas têm de abrir a máquina, de mexer na parte aqui também desta que é mais complicada sim. que as pessoas acham que... Sim. E afinal é super não, intuitivo, é super simples, super simples. É. Sim. Lembra que eu falei da brincadeira do motor, o interruptor e uma ficha? Sim. O motor, o interruptor dali e a ficha, não tem mais nada, esse nem eletrônico é. Ou seja, se não for isso, é a bobina que queimou e aí... É, aí seria uma reparação muito mais difícil. É. Quando o motor realmente queima, como a bobina é interrompida, né? Então sim. a gente condena a máquina, não vale a pena mesmo. O okay. motor é muito caro e é muito difícil encontrar um exatamente para esse tamanho. Então é preferível realmente, nesse caso, a máquina ir embora. Sim. Geralmente também queimam, se houver algum problema, se calhar dentro da garantia. Sim, sim, mas é muito raro acontecer, é muito raro. Pode ser um erro, se for um defeito de fabrico, queima logo. Aqui, okay. Vamos ver aqui. A gente aproveita que já está aberto. E não só resolver o problema, mas dar manutenção, ou seja, se aqui já vai começar a oxidar, eu dou uma limpadinha nela. Sim. Pronto, já dura mais alguns anitos. E vamos lá, aqui nós vamos fechar novamente, da mesma forma que a gente fez. Quando eu abro pela primeira vez
um eletrodoméstico, uma máquina, o que geralmente eu faço? Eu ponho uma câmera de filmar e vou filmando tudo passo a passo da máquina. Porque se Sim. eu tiver dúvida em algum momento, eu paro a gravação e volto e olho, aquele parafuso saiu dali. Exatamente, certo? Sim. É uma boa prática, eu acho que vocês devem fazer isso também. Principalmente as pessoas que estão a começar, certo? Sim. E hoje em dia os telemóveis são isso, dia, é. Sim. Nesse caso, essa máquina tem todos os parafusos iguais, mas muitas vezes elas são diferentes, alguns são mais curtos, outros são mais grossos e tal, então eu tiro eles e ponho na mesa, na mesma ordem como eu vou no qual eu vou tirando. Sim. Ou seja, depois sim. é só fazer o sentido contrário. E é interessante dizeres isso assim, porque também passa para lá para casa alguns truques que podemos, sim, podemos sim. fazer. Sim, sim, são boas práticas, é, né? Exatamente. E atenção, sim. isso vira mesmo um costume, por exemplo, usar luvas, para mim é intuitivo. Sim, ou seja, sim. eu não reparo nada sem luvas, entendeu? Exatamente, pra, sem os equipamentos de isso. proteção. É bom sim. começar bem. Claro. É. E é para isso que a gente está. A gente não quer trazer nenhum problema, a gente quer resolver problemas. Exatamente, né? sim. Então vamos lá. Aqui novamente, a gente vai pôr essa pressãozinha da mola para trás e vamos uhum. pôr o encaixe do contato. Pronto, já tá. Em teoria já tá. Vamos agora fazer novamente o teste. Lembra do teste do contato? Exatamente. O multímetro tá funcionando. Vamos aqui de novo e. Já dá. Ou seja, significa que é quando nós energizarmos a máquina, Exatamente. A energia vai fluir pelo motor. E aí ele funciona. Então, em teoria, quando a gente fechar e ligar, ele vai funcionar. Em teoria, né? Em teoria, pode estar queimado a bobina. Não, algo parecia não tá complicado. Marta, algo parecia complicado, foi super intuitivo e simples. Pois é. Estou me sentindo, pronto. Não, mas isso é normal, atenção, isso é normal. E mesmo que você tenha dúvidas, tenha um hipercafé, apareçam lá, tragam a máquina. E a questão é, se você não sentir confiante, naquele momento para, certo? Ou se você sentir que não há segurança, que está com medo, tenha calma. Então, para. Enquanto for sem perigo e você tiver a se divertir, continue. Claro, né? Sim, sim. Então vamos lá, vamos fazer o seguinte, vamos fazer um testezito. Vamos, cadê a cápsula? Ah, tá ali, acho. Alguém viu? O cabo tá ali. O laranja, não é? Não, é isso. Vamos lá. E a caixa quando eles estão, quando eles estão abertos, exato. Quando isso. É, convém outra vez, assim, pelo menos fechar para não... Isso, é. Se alguma coisa cair... Não vale saltar. Isso. Sim, não é preciso não precisa pôr os parafusos nem nada. Deu o mínimo de segurança, não é? Isso. Agora vamos lá ver aqui. Não, funcionou. Ainda não está. É. Tá, então está ligado em baixo? Está ligado aí. Ah, não está. Vamos não ver tá. isso. Não está. Segurança estava desligado. Então vamos lá. Vamos lá agora. Vamos, Marta. Boa. Ou seja, já. Significa agora que a gente vai fazer o processo contrário. Né? E montar. Okay. O que é que nós faríamos aqui? Agora eu vou desligar aqui novamente, já que eu vou abrir a máquina. Uma boa prática também é, toda vez que eu estou a reparar, eu uso a ficha que está ligada à máquina e eu ponho no meu colo. Ou seja, eu percebo que a máquina está realmente desligada, entendeu? Certo. É mesmo uma boa prática. Eu aqui vou jogar o chão e... E Rafael, aproveito para lhe perguntar, porque devido a toda esta situação, infelizmente não dá para ter as pessoas presentes presencialmente. Uhum. E tem alguma previsão de quando é que vão conseguir voltar? É sim, se tudo correr bem, para o mês que vem já gostávamos de ter um hipercafé. Boa. É isso. Ou seja, o hipercafé Lisboa está pronto, está toda a gente com vontade. Vamos fazer, se calhar, uma edição com menos gente. Sim. Ou seja, em vez de termos, por exemplo, 15 reparadores, se calhar vamos ter só 5, qualquer coisa assim mais pequenina. Sim. Mas vamos começar. Sim. Porque o hipercafé também é muito do convívio. É muito convívio. Aliás, o café não está aqui por acaso, não é? Exato. Não, exatamente. No hipercafé, quem chega e os nossos voluntários estão ocupados, temos um espacinho que é o espaço de café, em que as pessoas estão a conviver, falam um bocadinho sobre as suas coisas. Porque, no fundo, o hipercafé é realmente um convívio saudável, pessoas que têm todas o mesmo mindset, de alguma maneira. Sim. E depois, realmente, o valor, porque também são voluntários que estão na parte do café do hipercafé, também temos bolinhos caseiros, café, e as pessoas também deixam alguns donativos, porque como somos voluntários, nós também às vezes precisamos de alguns donativos para comprar pequenas coisas. Exatamente, alguma sim. ferramenta, alguma chave que não temos, a solda. Nós, por exemplo, neste caso não estamos a usar a máquina de soldar, mas nós não sabíamos se havia algum fio de soldado e se calhar teríamos que o fazer, não é? Exatamente, pronto, sim. E aí vamos ter um consumível, nós temos as nossas ferramentas e há ferramentas que são dos
próprios voluntários também, mas às vezes é preciso comprar coisas. Sim. E esses donativos às vezes são simpáticos. Sim. Mas ninguém é obrigado a nada. Claro, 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 claro. Sim. É só obrigado a aprender. Obrigado a aprender. E às vezes, curiosamente, às vezes há reparações que são mais do que uma sessão, por exemplo. Sim. Imaginemos, por exemplo, eles vinham a esta reparação, do que a Marta chegava, e o que tinha acontecido era ter acabado mesmo as escovas, tinham acabado. Sim. Pronto, e a Marta iria comprar as escovas, e na próxima, se não conseguisse montar em casa, passava por lá e nós em 15 minutos com ela. Ou seja, há essa hipótese, essa facilidade, se não houver o material, pode-se voltar outra vez. E separamos outra vez. Sim. Okay. Chegámos a ter pessoas que foram a 3 sessões, tipo, para resolver uma placa de indução, mas mandaram vir peças, pronto. Mas geralmente tentamos resolver tudo na mesma sessão. E às vezes, mesmo que não haja tempo de montar tudo, por exemplo, esta questão, a pessoa que trouxe o objeto já percebeu como é que a coisa se monta, e há mais alguém para reparar, eles ficam a reparar de lado e o voluntário só tapou outra coisa. Certo. Sim. E, por exemplo, neste caso, por exemplo, seria montar a máquina. Se a Marta tivesse numa situação de Repair Café, podia estar ela a montar e o Gustavo já podia estar a atender outra pessoa. Ok. Sim. Nada. Olha, então essa aqui já está pronta, já está a funcionar. Depois a Marta vai em casa abrir isso com mais cuidado, fazer aquela limpeza com mais cuidadosa, mais pormenorizada. Se quiser fazer aquela limpeza também que a gente fez na escova que estava defeituosa, você pode fazer a mesma manutenção do outro lado, certo? Então, ou seja, para realmente ela não parar agora pelo outro motivo, pela outra escova. O que é que nós fazemos? A gente tem ainda um bocadinho de tempo. Sim. Então vamos abrir uma segunda máquina para mostrar para vocês novamente que uma máquina totalmente diferente, mas que é o mesmo conceito. Motor, interruptor e uma ficha. Exatamente. Então vamos lá? Sim, temos tempo, podemos seguir. Está tudo então, ligado? Essa aqui está pronta. Já pomos aqui debaixo da mesa. Boa. Já pomos aqui atrás. Aqui. Sim. Boa. Pode ser. Cuidado. Fica. Cuidado só para não se... Boa. Se calhar a minha fica para cá. Este fica mesmo aí no cantinho, não? É. Então, ou seja, essa aqui também. Essa é uma máquina bem mais nova, né? Mas cadê aqui? Essa aqui. E deixa-me dizer-te a título de curiosidade que a mim perguntam-me imenso como é que depois se faz a montagem toda desta parte. Okay. Porque a pessoa tem que tirar o carrete com o fio por alguma razão e não sabe como voltar a colocar. Ah, okay, é uma das questões mais recorrentes. É. A verdade é assim, os voluntários que estão lá, é para vocês verem, eu sou engenheiro informático, minha área não é reparação de alelo também, isso para mim é um hobby. Então é muito normal você chegar a um momento e falar, essa parte eu não sei. Sim, claro. E para isso que a gente tem internet, a gente, vamos a procurar, procuramos o manual da máquina. Sim. Às vezes algumas máquinas têm até o próprio manual de reparação da máquina. Certo. É para procurar um bocadinho e encontra. Não é nada do outro mundo, acho que dá para fazer bem. Até porque o processo é o mesmo parafuso, lá está. É a mesma coisa, sim. Isso aí você vai ver que, a gente vai abrir ela agora, você vai ver que é igualzinha a outra. Só, essa é menos imponente, né? Essa claro, é pequenininha. Sim. Então, vamos lá, aqui já acho que já estão todos os parafusos. Já estão 6 aí. Não, olha, faltou um aqui. Tem alguns que são um bocadinho mais chatos. É, como tudo. É normal, né? Olha, esse aqui, novamente, ele está mesmo bem... E, Rafael, no Repair Café vocês recebem todo tipo de máquinas, é assim, para cada Repair Café nós dizemos quais são as máquinas que podem trazer. Ok. Depende dos voluntários que nós temos para cada sessão. Sim. Por exemplo, agora vamos fazer uma sessão, se calhar, só de 5 voluntárias. E se calhar não abarcamos todas as reparações que podemos fazer. Nós fazemos desde reparações de costura, a reparação de brinquedos, pode passar por muitas coisas. E, por exemplo, podemos não ter nessa sessão alguém de costura, não é? E então aí vamos só dizer eletrodomésticos, sei lá, móveis, é o que for. Um bocadinho nós geralmente, depois... para cada edição, dizemos o que é. Uma sessão normal, nós abarcamos tudo o que os nossos voluntários possam reparar. Só não reparamos em máquinas grandes, porque não tem lógica, ou seja... Se alguém tiver um frigorífico que não funciona, não tragam um frigorífico ao nosso Repair Café. Eventualmente isso é possível. Sim. Num futuro e noutro modelo de Repair Café, mas no nosso não é possível. Portanto, nós reparamos máquinas pequenas, há um micro-ondas, coisas assim que se possam transportar, não seja preciso uma... Se possa arrumar nos braços. Uns giradiscos, pronto, essas coisas todas nós reparamos.
Agora, coisas muito grandes nós não reparamos, até pela questão mesmo de espaço, claro, e do manuseamento, e algumas coisas que são muito perigosas nós também tentamos não fazer. Se alguém aparecer, por exemplo, com uma motosserra, uma das máquinas que se avaria, aqui nós poderíamos realmente reparar uma motosserra, mas é uma coisa que nós consideramos que é perigoso mais para as pessoas fazerem em casa, ou seja, os nossos voluntários sabem fazê-lo, poderiam aprender a fazê-lo connosco, mas fazer um vídeo de uma reparação de uma motosserra não nos sentimos à vontade, porque seria perigoso lá em casa tentarem fazer isto sozinhos. Todos aprenderem a fazer aquilo. Ou seja, à partida vocês explicam logo reparações que sejam feitas em casa, que não há problema em termos de segurança. Pois, exatamente. Ou seja, isto são reparações que se podem fazer em casa. No Repair Café conseguimos fazer reparações mais complexas. Certo, ou, enfim, mais perigosas, de alguma maneira. Mas aí estamos com a pessoa. Sim. Isto em vida é difícil, às vezes, passar isso tudo, sim, não é? Portanto, tentamos máquinas elétricas e não a combustível. Sim. É isso mesmo. Olha, lembra aqui do motor? Sim. Interruptor e a ficha. Os três elementos. É igualzinho. Vejam que o motor é menos potente, né? Menorzinho. Sim. Mas temos aqui também as escovas. Nesse caso, como elas não estão oxidadas, elas são super fáceis de sair. Vou tentar tirar ela aqui. Olha, ela já pulou, tá vendo? Essa é um clique? É igualzinha, só que essa tá mais nova, né? Okay. Essa tem oxidação. E se você precisar comprar uma dessa, você pode ir à internet, medir, né, o altura, a largura e procurar uma igualzinha. E é facilmente encontrado. Isto não houver da marca, não é? Ou se não houver na própria loja onde for comprado. É, do Leroy, você vem aqui no serviço de apoio ao cliente de vocês e podem fazer pedido das peças. Exatamente. Isso, exatamente. Isso funciona super bem. Agora uma máquina já descontinuada, aí sim. Ou máquinas mais exóticas ou coisas assim. Sim, sejam muito específicas, isso, às vezes não se encontra. Mas vejam que é super simples. O Gustavo está a mostrar aqui a questão das escovas, mas às vezes o próprio manuseamento destas máquinas, as pessoas também às vezes tratam das máquinas assim um bocadinho com pouco cuidado. E às vezes há coisas muito simples, são coisas de encaixe, geralmente elétricas, que se desconectam. Sim. Portanto, às vezes é só perceber qual é que é o circuito e ver se ele está a funcionar. Novamente, com o multímetro, perceber onde é que faltou eletricidade, porque há peças que são ou de encaixe ou coisas que foram soldadas e por causa da oxidação da água que entrou, aquilo oxidou e deixou de fazer o contacto correto, e são também novamente coisas simples. Neste caso esta não tem esse problema, aqui nós faremos uma simulação ou de um encaixe ou de uma peça qualquer destas que poderia ter soltado durante o manuseamento ou ter batido com esta máquina ou acontecido algum acidente, mas são coisas que realmente, vendo o percurso elétrico, nós detectamos rapidamente que é ali que está o problema, não é? Sim. E mesmo, nós falamos, quando falamos de multímetro, a Marta fez alguma cara tipo, epa, eu não vou saber mexer nisso. Sim. Mas assim, isso tem um milhão de funções, mas você não precisa saber todas elas. Eu acho que pro básico, por exemplo, essa função da continuidade, né, que você, quando você toca e você percebe se os fios estão íntegros, essa é a função mais básica de um aparelho desse. E até o multímetro mais barato faz isso. Aqueles que a gente compra, sei lá, 5, 6 euros, tudo funciona. Sim. Então, e só a título de curiosidade até minha, as pessoas podem levar máquinas, por exemplo, esta máquina, se estivesse em bom estado, poderia ir a ter com vocês só para perceber como é que se faz estas aberturas das escovas, ou é só no caso da máquina precisar de reparação? Nós podemos dizer realmente, ou seja, durante o evento, agora, nós geralmente temos, durante o evento Repair Café, nós temos basicamente uma hora para cada reparação. Se viesse alguém com uma reparação destas, que é uma reparação que só demora meia hora, nós conseguiríamos com certeza, claro, no resto do tempo explicar a alguém. Okay. Não seria bem, mas pronto, são coisas que... Sim. Já aconteceu, acho que umas quantas vezes, a pessoa chegar lá e simplesmente não experimentou noutra tomada. Tão simples quanto isso. Pois, sim, como sim. Não, e às vezes há coisas muito simples, ou realmente está quebrado o fio. Há muitas reparações que as pessoas deitam fora. Sim. É o próprio cabo que dura tantas vezes que é só cortá-lo, pô-lo um bocadinho mais à frente ou trocar a tomada, comprar aquelas que vocês vendem, não é? A tomada é só cortar, parar e deixa de ter a original, mas, mas passa a ter outra. Funcionar. Passa a funcionar, não é? Sim, portanto, é isso. São questões muito simples que podem ser solucionadas. A questão do cabo também. Mas consegue tirar só. Aqui a perna. A gente teria que ver no manual como é que ela funciona. Eu acho que é aqui. Mas tem aqui. Tens o botão embaixo. Acho que aqui tem uma. Exatamente. E aqui no botão faltas a bobina. Nesse botãozinho. Achei que não estou conseguindo fazer. Já fiz isso alguma vez? É só isso. Exatamente. Sim.
E aqui está um nozinho justamente para que ela não saia, né? Sim, porque depois este fio vem por um lado, depois sai o outro fio do outro e a rotação que faz o corte. Faz ele um exatamente, pronto. Mas neste caso é muito simples, realmente é só no manual verificar que realmente há este... O que Gustavo estava a dizer é porque tem lógica, muitas vezes as pessoas nem sequer olham para os manuais, e convém também olhar para os manuais. Sim, porque normalmente o manual também explica estes pormenores. Sim. Exatamente, não, mas é que muitas vezes as coisas hoje em dia são muito intuitivas, e de antes, eu lembro, já são um bocadinho mais antigo, entre aspas, e tínhamos que ler sempre os manuais, porque realmente as coisas eram complicadas, hoje as coisas são extremamente simples. Mas mesmo assim, continua a assistir o manual, às vezes não haja online, há só online ou qualquer coisa, mas é bom dar uma olhada dela quando temos estas dúvidas e principalmente quando compramos, verificar tudo. Sim. Exatamente. Só verificar tudo, porque aquilo carrega-se, começou a rodar, está bom, pronto. Pois é. Agora é trocar, agora não sei. Eu costumo guardar manuais. Pois é, deita tudo fora. Sim, mas é a primeira coisa se calhar que nós fazemos numa máquina que ainda por cima nestes casos, o carrete já vem montado. Pois já, só quando acaba. Quando acaba, agora como é que é? Depois... Já deitei fora a caixa, já deitei fora o manual. Muitas vezes online há, às vezes basta pôr, e às vezes há um vídeo qualquer no YouTube em que diz como montar isto. Outras vezes tem que vir à loja, mas exatamente, pronto, nós poderemos, obviamente, ensinar como é que é isto, porque isto para nós ainda é intuitivo. Se calhar para alguém que não estivesse muito dentro desta área, não seria intuitivo. Sim. Mas é uma coisa que se consegue indicar. E principalmente é perder o medo, às vezes, de abrir a máquina. Acho que a noção principal do Repair Café é as pessoas perceberem que podem fazer coisas. As pessoas dizem, eu mexo e estrago. Não, ela não está a funcionar. Pensa que estragada ela já está. Ela já está a estragar. Portanto, força a mexer, não é? Vai ter de deitar fora e abri-la, mas já abri-la. Exatamente. É? Até porque só em casos muito extremos é que não há reparação. Certo? Sim. Geralmente... Há coisas que não são reparáveis, sei lá, um motor estar todo queimado, não é? Teria que ser um motor novo, ou ter-se partido toda esta estrutura de plástico, teríamos que ver se era possível colá-la ou reforçá-la de alguma maneira. Mas são raras as reparações que não... Mas no Repair Café, acho que a maior parte dos equipamentos que chegam até nós são equipamentos bastante simples de resolver. Às vezes é mesmo uma mudança de uma ficha, de um fio, uma coisa assim. Às vezes é um fusível. É. Antigamente as máquinas tinham a portinha do fusível, né? Vai estar lá dentro escondido. Agora ela fica dentro. No micro-ondas você tem que tirar aquela caixa do micro-ondas todas e as pessoas têm medo. Exato. Certo? Então, às vezes não sei por onde. Eu não vejo os parafusos e não sei por onde começaram. Sequer. Ok, percebo. Eu penso, não há parafusos, não há maneira de tirar isto. Mas tenta. Se ela está fora da ficha, não tem perigo. Sim, sim. E primeiro partiram. Mas pensa assim, nós não somos especialistas em abrir equipamento nenhum. Não, a gente tenta. Se quebrou uma coisita ou outra, porque quando fechar os parafusos vão apertar, aquilo volta a funcionar, entendeu? Não é um grande problema. E você deu uma sobrevida, você evitou que aquele micro-ondas ou aquela, sei lá o que for, fosse ao lixo, né? A reciclagem. Sim, e nestes casos até há muita gente que chega pronto ao pé de nós, ao pé de uma loja, e é só porque montou o carrete ao contrário. Ao contrário. E ao contrário ele não vai fazer um corte. Sim, e as pessoas vêm e dizem que vão trocar e às vezes é só, como não têm o manual de instruções, não sabem qual é o lado e depois querem trocar e vamos comprar outro e a máquina está nova. Está boa. Sim, está nova. É isso mesmo. É um espírito que se vive aqui também no Repair Café, deste convívio de explicar às pessoas que é fácil. Isso mesmo. Não, por vezes até os voluntários encontram a solução da reparação. Já aconteceu isso mais do que uma vez. Ou seja, está-se a fazer e às vezes é uma peça que se partiu. Eu lembro-me de uma liquidificadora em que tinha-se partido a peça de encaixe, aquelas peças de borracha que tem, e há várias máquinas que têm esse tipo de encaixe, encaixa e desencaixa, e aquilo gasta-se com o tempo. E ele tinha um dos encaixes que estava bom e o outro estava estragado. Como é que eu vou fazer isto? Vou ter que comprar uma nova? E ele, pois, se calhar é melhor tentarmos encontrar aqui uma. Às vezes guardamos máquinas e substituímos umas para as outras. Mas ele pensou assim, mas porquê que não ponho uns parafusos a fazer estas coisas? Se arrochou uns parafusos, aquilo que encaixou passou a funcionar. Claro. Portanto, e foi a ideia dele, nem foi a ideia do reparador. Portanto, às vezes o facto de abrir e pensar um bocadinho na coisa, conseguimos até os próprios, enfim, clientes, as pessoas que trazem os objetos, conseguem arranjar soluções. Não vai ficar como estava, mas vai funcionar. Exatamente. E em termos de feedback que vocês também recebem das pessoas que vão ter convosco, tem sido positivo, eu quero acreditar que sim. É sempre positivo. Não fica reparado, é sempre. Aprendem, não é? Aprendem. A menos que seja alguém que não perceba o conceito do Repair Café, já nos apareceram pessoas que pensam que vão lá reparar e somos um serviço de reparação grátis. E nós explicamos que não. Claro. E as pessoas ficam assim, porque às vezes as coisas, vai o Repair Café, que eles reparam.
reparamos, mas calma, você nós também tem que participar. Não, tem que sentar ao lado. Ser isso. Porque é o pôr as mãos na massa que depois também aprende e perde faz medo para a próxima, não é? Sim. Uma das vezes eu reparei, eu acho que era uma aparelhagem de áudio, uma coisa assim. E a mãe veio, que veio trazer o aparelho, né? Veio com uma criança, ela devia ter uns 8, 9 anos. E ela me veio reparar que ela estava super interessada. Quer dizer, a mente daquela criança abriu de uma forma que ela, um mundo que ela não conhecia, exatamente, né? Exatamente. E no final ela falou: olha, o meu comando, depois que terminou, né? Que ele ficou a funcionar. E ele falou: o comando da minha PlayStation está com um defeito no botão XPTO. E eu posso abrir em casa? Eu falei, sim, você vai chamar seu pai, vai sentar um bocadinho com ele, vocês vão abrir e vão ver o que está acontecendo. Exatamente. Pronto, e depois a gente soube que ele reparou, né? Era uma sujeira, né? Estava no, nos contatos da PlayStation e a criança ali recebeu um estímulo de reparar as coisas dela. Sim. Isso é bem interessante. E se calhar das questões mais importantes que nós vimos aqui até nos dois é a questão da segurança e a questão da manutenção sempre e da limpeza também da máquina, que às vezes é o que provoca as questões mais difíceis, e é não ter medo e colocar. Sim, isso mesmo. Pode desmontar tudo e leva para o Repair Café, tudo desmontado. Já aconteceu. Sim, mas isso não é, às vezes não é bom, porque nós também não sabemos onde é que as coisas pertencem. Já aconteceu, pronto. Nós preferimos que eles desmontem lá, não é? Isso mesmo. Só me resta agradecer-vos, obrigada por terem vindo, terem participado. Este é que é o espírito realmente do Repair Café, é reparar, mas depois o convívio e o aprender. Acho que a partilha de experiências é o mais fundamental entre nós. Pois é. E ainda por cima nestes tempos em que agora, infelizmente, não podíamos fazer presencial, mas acho que transmitimos um bocadinho lá para casa o que é este ambiente do Repair Café. Portanto, visitem e realmente não tenham medo de fazer as vossas reparações, porque são coisas simples, às vezes não deitamos logo fora e não é preciso. A Marta, o Gustavo e o Rafael explicaram isso mesmo, portanto, obrigada mais uma vez. E quem nos assistiu, muito obrigada, continuem connosco, porque o dia é recheado de surpresas para vocês, portanto, continuem connosco, continuem nos dias de jardim.